Lareira Ape recebe hoje no casamento de Manuela e Rodrigo uma novidade que vai abalar a Vitória. Nada mais é do que um piso interativo. E agora quem vai explicar pra gente um pouquinho é a Lorena. Lorena, como que funciona o piso interativo? Pois é, Graziela, o piso interativo é uma super novidade. Ele detecta os movimentos humanos, ele é super personalizável, a gente pode estar pondo nome, foto, e ele, com essa detecção, ele cria um ambiente muito lúdico, né, muito bacana nos casamentos e formaturas, etc. De onde é essa novidade? É uma novidade que vem da Nova Zelândia, uma tecnologia de lá, e nós somos parceiros com o pessoal do Sul, do piso interativo, e estamos trazendo aqui para o pessoal capixaba conhecer, e o pessoal está gostando muito. O sucesso dessa festa se deve muito à minha cerimonialista, que virou uma das melhores amigas. A Grazi é uma pessoa especial. Sem ela não dava para ser nada.